So long, jerkwads. So long. Você vai entrar na vida da família Green e prepare-se, porque eles são especiais. Are you okay? Mitch e Mary procuram recuperar uma juventude perdida. I miss you. I miss us. Meghan, Cameron e Kenny só agora começam a enfrentar os verdadeiros problemas da vida. Get out of here. Do it. Go for it. As alegrias e tristezas da família Green. Amanhã às 23 horas na RTP2. Quinto Festival Internacional de Música de Aveiro. De 13 de março a 21 de abril. Carlos Paredes. Uma guitarra com gente dentro. Uma antologia com todos os seus êxitos. Uma guitarra com gente dentro. O mais completo disco de Carlos Paredes. Torres Moda, salão de moda e acessórios. Torres Noivos, salão de serviços e preparativos para o casamento. De 22 a 24 de março na Expo Torres, Torres Vedras. O Colar, de Sofia de Melo Breiner Anderson. Um espetáculo do Teatro da Cornucópia, no Teatro do Bairro Alto. O Teatro Nacional São João apresenta O Coração de um Pugilista, de Lutz Hübner. De 21 a 27 de março e 2 a 13 de abril. Teatro para todos, com a encenação de José Wallenstein. Segundo os fins de semana gastronómicos do Nordeste Transmontano, até 31 de março. Tem montes de emoções. Venha vivê-las conosco. O governo fez traição! Prova isso de missão! A crise académica de 1962. Caro, se quer demitir por causa da porcaria do dia do estudante. A vida antes e depois do poder. Com os melhores cumprimentos, Oliveira Salazar. Em 2 horas passaste de liberal a fascista. Com o argumento de Diogo Freitas do Amaral e um excelente lote de atores portugueses. Será agora ou nunca? Podem contar comigo. 40 anos depois da crise académica, este é O Magnífico Reitor. Hoje às 23 horas, na RTP2.